É, e a gente continua falando sobre o mundo do emprego, o mundo do trabalho, não é? falando sobre os números especificamente do emprego. Cachoeira do Sul fechou o ano de 2019 com um saldo negativo na geração de emprego. Na comparação entre contratações e demissões, o município perdeu 110 postos de trabalho. E o mês de dezembro contribuiu para isso. Nós vamos dar uma olhadinha agora aqui na tela uh, para tratarmos um pouquinho desta questão. Começando então, aqui pelos números do mês de dezembro de 2019, foram 236 admissões, 308 demissões. Portanto, um resultado negativo né, em 72 vagas nesta relação né, das admissões uh, contra as demissões. Para a gente ter aqui um efeito de comparação, né, comparando o mês de dezembro de 2019 com dezembro de 2018, 2018 também fechou aí eh, esse mês de dezembro de 2018 no vermelho, né? 272 admissões, 351 demissões e um total negativo aqui de 79 vagas fechadas também no ano de 2018. Ainda a, a esse respeito. A última década em Cachoeira do Sul, o mês de dezembro tem sido um mês negativo, com o fechamento de postos de trabalho. Isso ocorreu, se repetiu, não é? ao longo de 10 anos. Vamos, então, a dar uma olhadinha aqui é, por setores, o que aconteceu em dezembro de 2019. Começando pela indústria. Né? Não tem aqui todos os setores, mas os principais. Indústria admitiu 8 pessoas, demitiu 29, logo um resultado negativo de 21 vagas. Construção civil. 15 vagas eh, foram criadas, né? aliás, 15 empregos né, foram criados, admitidos, 7 pessoas foram demitidas, logo o resultado foi de 8 vagas. No comércio, eh, 129, 124 contratações, admissões, 129 demissões. O resultado, obviamente, negativo em 5 vagas. Nos serviços, que é sempre um setor bastante importante também aqui em Cachoeira do Sul, 70 admissões, 116 demissões. 46 postos fechados nos serviços. Na agropecuária, 19 admissões, 26 demissões e um resultado também negativo em 7 postos de trabalho. Vamos aqui para a nossa próxima tela. Vamos ver ainda mais um critério sobre este aspecto. Empregos em Cachoeira do Sul. Aqui está é, o resultado geral de janeiro de 2010 a dezembro de 2019. Quanto o município criou de empregos, né, quantas vagas foram abertas e quantas vagas foram encerradas, quantas pessoas foram contratadas, quantos, quantas foram demitidas. Então, tivemos nesse período de 10 anos em Cachoeira do Sul 47.549 admissões, 46.572 demissões. E o resultado ainda está positivo no município ao longo dos últimos 10 anos em 977 postos de trabalho. Bom. A gente vai ver agora os números do desemprego no Rio Grande do Sul com base nos dados do IBGE. Com base na escolaridade da população, é possível ver onde o desemprego bateu mais forte. Os números são do terceiro trimestre de 2014 comparados com o terceiro trimestre de 2019. Então vamos voltar aqui para a tela e ver aqui nesta primeira coluna a gente tem a formação né ensino superior superior completo incompleto ensino médio e na sequência aqui a comparação entre os anos né 2014 com 2019 sempre enfatizando aqui o seguinte né isso é, comparando o terceiro trimestre de 14 com o terceiro trimestre de 2019 e aí a variação por, por essas faixas aqui de formação? Né? O, o ensino superior completo, por exemplo, ele teve uma variação de 91,3%. O que, que isso significa na prática? que em 2014, quem tinha ensino superior completo e que não tinha emprego no Rio Grande do Sul no terceiro trimestre eram 23 mil pessoas. 2019 fechou com 44 mil pessoas com ensino superior completo, ou seja, houve aí um crescimento, né, do desemprego nessa fatia aqui é, da população de 91,3%, praticamente dobrou, né? Aí vem toda a sequência aqui, superior incompleto, eram 28 mil em 2014, passou para 44 mil em 2019, ou seja, aí também um acréscimo de 57%. É, eu vou pular aqui algumas etapas. É, vamos pegar aqui o ensino médio, né, que já vem justamente na sequência. 98 mil desempregados em 2014, 145 mil desempregados agora em 2019, ou seja, uma variação de 48%. Apesar do número ser bastante expressivo, né, a variação não foi tão grande. Vamos agora aqui para uma faixa, uma fatia que foi bastante afetada, que é o do ensino fundamental incompleto. Eram 67 mil pessoas desempregadas no terceiro trimestre de 2014, esse número pulou para 154 mil em 2019, ou seja, uma variação aí de 129,9%. Então, quer dizer, quem mais perdeu emprego nesses cinco anos, ao que tudo indica aqui, de acordo com a variação, quem tem ensino fundamental incompleto. Quem menos sofreu nesse período é quem tem justamente o ensino médio completo. Essa variação foi de apenas. 48%. E, por exemplo, quem tem já uma faculdade, né? Tem um ensino superior, essa variação foi de 91%, os números realmente aumentaram bastante. Aí está, portanto, um panorama né, dos últimos anos uh, aqui em Cachoeira do Sul, o mês de dezembro e também o desemprego no estado do Rio Grande do Sul, analisando-se aí né, esse contexto, essas fatias da população, dividindo pela formação.